Eu lembro que tem um amigo que ele se pagava primeiro com um cheque. E aí ele me disse: olha, sabe o que eu faço todo mês para me pagar primeiro, para guardar minha grana? Eu passo o cheque para mim mesmo. Para quê? Porque a sensação que eu tenho quando eu passo esse cheque para mim é que eu estou me pagando. Que eu trabalho, mas eu recebo também, eu não sou só um pagador de contas. Isso é inverter a dinâmica financeira das pessoas, onde o hábito é primeiro pago as contas e depois guardo, depois poupo o que sobra. E se não sobra? No mês que vem eu deixo para sobrar. O que é que eu faço? Pago as contas e vejo o que sobra para poupar. Então, a partir do momento que você entende que o que você paga para você é uma conta e também é uma obrigação, você vai fazer com que sim ou sim tenha espaço para isso no seu orçamento. E assim tem que ser. E se isso é feito, toda a dinâmica muda. Porque automaticamente, se você se paga primeiro, quer dizer que você tira uma parte de sua renda para algo que você está guardando. Dessa forma, automaticamente, você está gastando menos do que ganha. E se você está gastando menos do que ganha, está poupando, está se diferenciando de mais da metade dos brasileiros.